Você quer cuidar da sua pele e do seu cabelo com ingredientes natural e seguros? Receitas caseiras com mel, abacate, babosa e argila que realmente funciona, direto da sua cozinha. Com poucos minutos por dia, você transforma sua rotina de beleza com resultados visíveis e sustentáveis. Cheque no link e baixe o e-book Cuidados com a Beleza. Receitas naturais para pele e cabelo por apenas R$ 9,90. Sua pele e seu cabelo agradecem.